Boa noite. Tenho o prazer de mais uma vez dar as boas-vindas a vocês, à Nova Semente, que é essa comunidade adventista do sétimo dia, que existe por um ideal, que é todas as semanas proporcionar essa experiência real com Deus. Noite de frio, garoa em São Paulo, ficamos felizes que você esteja aqui conosco. Se você está aqui pela primeira vez, uma boa-vinda muito especial, esperamos que você se sinta muito bem aqui no nosso meio, que volte sempre. E um abraço a você que nos acompanha todas as semanas pela internet. Se você ainda não veio nos conhecer, estamos aqui, Rua Cubatão 77, bairro do Paraíso, em São Paulo. Queremos te conhecer. E nessa noite, o pastor Fabiano encerra a série A Grande Virada. Esta série, ela tem nos falado sobre o que acontece normalmente nos processos de mudança. Quando as coisas mudaram, e nós ainda não nos acostumamos, enfim, o que fazer? Muita gente que gosta de mudança, gente que não gosta de mudança, temos aprendido um pouco mais a como lidar com isso. A mensagem dessa noite tem por título Em Busca do Novo. E a partir da semana que vem, damos início a mais uma série exclusiva de mensagens, Entrevista com Deus. O pastor Felipe Tonasso criou e vai apresentar esta série, e ela traz uma situação inusitada. Você pode imaginar se Deus fizesse uma entrevista com você? Quais as perguntas que ele faria para você? Não deixe de estar conosco, serão 6 mensagens, mês de agosto e mais um pouquinho. Convide seus amigos, faça planos para acompanhar a série Entrevista com Deus. Você já comprou o CD Discípulo? O CD Discípulo é o resultado de alguns anos já de trabalho musical aqui na Nova Semente, um conteúdo maravilhoso, foi lançado há um pouquinho mais de um mês. E para você que acompanha a Nova Semente, canta com a gente essas músicas, você não pode deixar de adquirir o CD Discípulo. Você pode comprá-lo na saída do programa aqui na loja Sementes, sempre aberta após a programação, ou ainda pela loja virtual do site www.novasemente.org. Já estamos com a próxima data do No Palco 2015 para 30 de agosto. No Palco é uma série de musicais, esse já é o terceiro ano do No Palco. E no dia 30/8 vamos ter um show sensacional aqui. Daniel Liedtke vai estar aqui conosco e a abertura é de um cantor americano chamado Ted Worku. Olha, nós achamos que o show vai bombar, faça planos de adquirir os seus ingressos com antecedência, novamente, tanto aqui na saída do programa como pela loja virtual do site. A Nova Semente oferece um programa muito especial de estudos da Bíblia, para quem se interessa, para quem procura uma reflexão um pouquinho mais profunda a respeito do que é a Bíblia e dos assuntos ali tratados. Para isso foi desenhado o programa Começos. Ele é apresentado na forma de série, sempre na apresentação temos um dos pastores aqui da casa. E o programa ele é oferecido em 3 dias e horários diferentes durante a semana. Sábados, às 15 horas, e segundas e terças, às 19h30. Se você tem interesse, faça planos de vir no programa Começos. O musical dessa noite é com o Bernardo, ele vai estar aqui acompanhado pelo maestro Samuel Silva. Desejamos a vocês uma excelente programação. Não se esqueçam de silenciar os seus celulares. Um grande abraço e até a semana que vem. Oi, eu vou fazer igual eu fiz na outra, né? Melhor. Eu tava tão nervoso mais cedo, porque eu vou falar de novo. A gente passou um tempo super difícil lá em casa, papai ficou internado um tempo, malzinho de saúde. E essa é a primeira vez que ele sai pra vir à igreja e ele tá ali. Tô com o coração aqui, ó. Tá dando pra ver? Aqui, ó. Batendo aqui, ó. Tô super nervoso, mas eu quero muito poder honrar o nome do Senhor nessa noite com vocês. Pode? Eu não quero o que vem de lá, eu quero agora
a glória de Deus. Eu cansei, já não quero mais viver pra mim. De uma vez por todas vou me esvaziar, vou mandar embora o que não é seu. Me perdoa todas as vezes que eu te entristeci. Eu não pensei em Cristo, eu só pensei em mim. Me ajude a melhorar, me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais, já sei. Eu sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar, me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais, já sei. Eu sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar. Meu Pai, o mundo insiste em me comprar, mas eu não quero o que vem de lá. Eu quero agora a glória de Deus. Eu cansei, já não quero mais viver pra mim. De uma vez por todas vou me esvaziar, eu vou mandar embora o que não é seu. Me perdoa todas as vezes que eu te entristeci. Eu não pensei em Cristo, eu só pensei em mim. Me ajude a melhorar, me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais, já sei. Eu sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar, me ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais, já sei. Eu sou humano, eu só sei errar. Me ajude a melhorar, ajude a melhorar. Sozinho não consigo mais, já sei. Eu sou humano, eu só sei. Me ajude a melhorar. E nessa construção da minha própria vida, eu passei um período muito longo, longe da fé. E eu sou muito grato a Deus de poder estar aqui hoje, dividindo a minha vida por meio de canções. Eu já tive muitas dúvidas se eu poderia ter espaço no universo de fé, se a minha música poderia existir no meio dos irmãos. Só que uma vez, Ele bateu a porta do meu coração e eu abri. Se esse for o seu caso, faça o mesmo. Estou só, que a verdade vem sem dó e bate pra doer mesmo, pra transformar mesmo. Mas é quando estou só que o silêncio fala alto e grita, que eu mal posso ouvir meus pensamentos. Mas é quando estou só que o medo invade a alma e eu só lamento por estar sozinho. Mas a porta fui eu que tranquei, deixei de fora o brilho, achando que era melhor viver feliz comigo. Coitado do que fiz de mim tão só, olhando pra uma vida inteira que virou pó. Será que se eu abrir a porta outra vez, você virá sorrindo com os olhos
olhos e as mãos erguidas pra ajudar. Será que se eu abrir o coração, recolherás os cacos que carrego e em pé o meu andar, e levarás pra longe, tão distante, onde jamais me lembrarei de repetir. Jamais me lembrarei de repetir. Fui eu que tranquei, deixei de fora o brilho, achando que era melhor viver feliz comigo. Coitado do que fiz de mim tão só, olhando pra uma vida inteira que virou pó. Sorrindo com os olhos e as mãos erguidas pra ajudar. Será que se eu abrir o coração, recolherás os cacos que carrego e emperra o meu andar, e levarás pra longe, tão distante, onde jamais me lembrarei de repetir. Jamais me lembrarei de repetir. Eu já destranquei a porta. Um menino
triste, mas longe de mim você só vai ser triste. Minha sombra, veja eu mesma, movimentos iguais, tamanho igual, silhueta, tudo igual. Me reconheço, sou eu. Mas ela é divertida. Me escondo aqui, no escuro, praticamente atrás de um muro. Sim. Não. Viver aqui é bem mais legal. Aqui eu até falo verdades, mas não preciso me explicar. Isso é por acaso? Medo de errar? Talvez. Talvez não, certeza, com certeza é. A vida na luz é sempre mais bela. Saia daqui de trás, busque uma vida com paz. Aqui você está sempre preocupada, angustiada, com medo de ser julgada. Lá não é fácil, é verdade, mas é real. Seja você mesma. Difícil, complexo, assustador, eu diria. Como quem vive só à noite se acostuma a viver no dia? Eu tenho a resposta. Você quer ouvir? Não sei se estou preparada. Confie, eu te ajudarei a viver na luz. Pode ser, mas antes eu quero desabafar. Eu sempre ouvi sua voz, mas fingia que não. Aqui atrás, sempre sozinha, numa vida de depressão. Me falaram sobre ti, sua ajuda e apoio, mas eu sempre achei que sozinha poderia separar o trigo do joio. Vou dizer-te uma coisa que cairá à tua ficha. Entenda, o dono da sombra, ele só quer intriga. Ele só deseja briga entre nós.
só finge que está tudo bem. Você não percebe, mas ele só compete de ti. Ele faz uma marionete. Ai, chega, chega. Entendeu? A sombra te esconde, a noite te acoberta, mas é da luz que vem a coisa certa. Entendi. Chega de me esconder. Você vai me proteger. Agora sim. Eu sou livre. Vamos orar? Bom Deus, muito obrigado porque o Senhor nos oferece a oportunidade dessa reflexão, dessa busca, de ouvirmos conselhos, mas principalmente de contarmos com a Tua companhia ao longo da nossa caminhada. Muito obrigado porque hoje estamos aqui mais uma vez com amigos, lugar em que podemos parar um pouco, para mais uma vez, quem sabe, ouvir a Tua voz e nos colocarmos em busca de algo que precisamos e que vai fazer toda a diferença na nossa vida. Por isso, mais uma vez, fala conosco. Te pedimos por Jesus. Amém. Boa noite. Muito bom poder estar com vocês hoje. Sejam todos muito bem-vindos ao programa Viva, uma experiência real. Boa noite também a você que nos acompanha em nossa transmissão ao vivo, através do nosso website, ou, quem sabe, pela televisão. Nosso desejo é que todos vocês se sintam muito bem com a gente. E se você está aqui, quem sabe, pela primeira vez, essa é a Nova Semente, uma comunidade adventista do sétimo dia, que existe para buscarmos juntos, semana após semana, uma experiência real com Deus. Eu queria aproveitar para lembrar você de baixar o nosso app, o app da Nova Semente, que está disponível gratuitamente, tanto na Apple Store quanto na Google Play Store, e nela você vai poder acompanhar a nossa agenda de programações, ficar por dentro das novidades, acompanhar nosso podcast e muitas outras coisas.
Se você ainda não tem, baixe hoje mesmo no seu smartphone, no seu tablet e esteja conectado com a gente aí ao longo da semana. Bem, estamos chegando ao final de mais uma série, A Grande Virada. E nas últimas semanas nós refletimos sobre como enfrentar as mudanças em nossa vida, como nos colocarmos em busca por maturidade, por confiança, por qualidade de vida, por melhores relacionamentos. E hoje gostaria de encerrar esta série com o tema Em Busca do Novo. Sabe quando nós temos medo de assumir riscos, nós estamos propensos à estagnação, aquele sentimento de saudosismo. E Em Busca do Novo é isso, significa colocar-se nessa busca da maior experiência humana, que é aquilo que está por vir sempre. E cabe uma pergunta importante para nós. Você prefere viver do passado ou abraçar o futuro? Nem sempre é uma resposta simples ou fácil. Depende muito de como você avalia o passado. Apenas para uma ilustração. Na sua opinião, no passado, pense aí 20 anos atrás, se você consegue, os carros eram melhores? Mais duráveis? Os políticos eram honestos? Os homens eram mais cavalheiros? E as mulheres eram mais charmosas? Percebe? Tudo depende da sua memória afetiva. Como é que você enxerga as coisas? De repente você é até hoje apaixonado pelo seu primeiro carro. Mas pode ser que você pare para refletir que o carro que você tem hoje é muito melhor do que o carro que você tinha anos atrás. Será que, de fato, os políticos do passado eram melhores que os políticos de hoje? Ou encontrávamos também pessoas que eram desonestas e estavam mais preocupadas com seu bem-estar do que com a população em geral? Tudo depende das suas memórias, das coisas que você viveu. A verdade é que nós precisamos de um aprendizado, o aprendizado do desapego. Deixar de lado as glórias do passado se quisermos experimentar realizações hoje e amanhã. Afinal de contas, aquilo que já foi conquistado é nosso. Faz parte de quem nós somos. Mas não define quem nós seremos se não continuarmos, se não prosseguirmos. Precisamos enfrentar o fato de que a vida vai exigir de nós coragem para continuar seguindo em frente. E nem sempre nós vamos ter garantias de sucesso em todo momento. Apesar das nossas experiências passadas, o novo estará à nossa espera sempre. E um dos desafios do novo é a capacidade que ele tem de gerar apreensão, de gerar medo. Como é que você se sente diante de coisas novas, situações novas, aquele compromisso que estava marcado para o futuro, mas de repente já está ali, prestes a se tornar realidade? Eu me lembro quando eu era criança, parte da nossa família é lá do Rio Grande do Sul, a família do meu pai, e pelo menos uma vez por ano a gente tinha uma viagem de férias, reencontrar família, os primos, e eu me lembro algumas noites como era difícil de dormir na expectativa da viagem, que o dia seguinte chegasse rápido. Ou então, ainda nessa época de criança, os jogos escolares, quando as turmas formavam times, competiam uns com os outros, né? Ficava aquela ansiedade para que o dia seguinte chegasse, né? E até a hora do jogo, às vezes, aquela perna tremendo, né? Apreensão, ansiedade. Como é que você reage diante do novo? Você tem medo? Apreensão? Ansiedade? Qual o grau do medo diante do novo, diante do desconhecido? Eu fiz aqui comigo mesmo um exercício aí, pelo menos uns 4 estágios do medo, da apreensão, né? O primeiro, mais levezinho, é só aquele assim da desconfiança, né? Na verdade, se diante do novo você é desconfiado, você é apenas muito cuidadoso, gosta de saber o máximo possível sobre os seus compromissos. Então, você prefere fazer o máximo possível de perguntas antes de tomar uma decisão. Um outro nível é já o nível da insegurança.
Nesse nível você acredita que arriscar é sempre perigoso, você tem preocupações, medo de passar por situações difíceis, sofre antecipadamente só de pensar em uma possível falha, um fracasso e ter que se expor publicamente. Mas a coisa começa a piorar e vem o estágio já das reações emocionais, e aí é o delírio, né? É quando aquele assunto é completamente fora da sua rotina e você vai desenvolvendo assim com facilidade as mais criativas teorias da conspiração, né? Com certeza vai perder o sono por causa disso, pensando que tudo conspira contra você. E o último estágio do medo é o das reações físicas. Esse já é aquele estágio mais alto do medo. Inclui taquicardia, suor frio, mãos e joelhos trêmulos, frio no estômago, ânsia, náuseas e finalmente você desmaia. Qual o seu perfil diante do novo e do desconhecido? Qual o seu nível de medo? Sabe, quando falamos sobre espiritualidade e religiosidade, as pessoas geralmente têm perguntas e uma certa apreensão a respeito do que exatamente se trata, do que me aguarda. E muitas vezes só o nome já assusta. A gente vive um período de transição muito grande no Brasil, no meio religioso, o trânsito religioso é um aspecto muito estudado, as pessoas migrando de igrejas e todo dia no nosso país abre uma igreja nova. No mundo são milhares de denominações cristãs e é interessante a criatividade no surgimento dessas igrejas. Eu separei aqui uma lista, falando sobre esse assunto, com nomes de igrejas que a gente encontra por aí. Ouve só aonde o pessoal vai com a criatividade. Associação Evangélica Fiel Até Debaixo d'Água. Eles oferecem curso para mergulho. Comunidade Arqueiros de Cristo. Esse pessoal tem assistido muita série, né? Igreja A Serpente de Moisés que Engoliu as Outras. A outra, Igreja A Vida é Sua. Problema seu, né? Essa aqui eu acho que podia indicar para o governador de São Paulo, né? Igreja Abastecedora de Água Abençoada, está faltando. Imagine você encontrar com essa placa de igreja, Igreja Abominação à Vida Torta. A outra, Igreja Bate Palma 40, Palmas 40 Dias. Vai esquentar a mão, né? Por falar em mão, tem a Igreja da Mão Santa. Não sei se o Oscar participa dessa igreja, hein? Tem uma um pouquinho mais econômica, né? Em vez da mão, é a Igreja do Dedo de Deus. E olha essa aqui, que bonitinha, fofura de igreja, gente. Igreja A, de amor. Sabe, mais do que fazer parte de uma igreja, todos nós precisamos nos envolver, desenvolver um relacionamento com Deus. Nós precisamos de espiritualidade. Alguns pesquisadores da religião na sociedade, alguns muito famosos, Michel Ade, Van der Leeuw, são pessoas que propuseram a teoria e já falavam há alguns anos a respeito do homo religiosus. É o ser humano que desenvolveu essa inclinação inata para a espiritualidade. O ser humano que busca o transcendente, o espiritual, como parte de si mesmo. E é interessante que a Bíblia fala algo a respeito desse assunto, sobre o homem. Um texto de Eclesiastes, Salomão escreve que Deus também pôs no coração do homem esse anseio pela eternidade, por aquilo que transcende, que é maior do que ele mesmo. Mesmo assim, o homem não consegue compreender inteiramente aquilo que Deus faz. E durante séculos, a religião foi o centro da vida em sociedade. Tudo girava ao redor da religião. E ainda hoje, ela é um fator central nos estudos sociológicos. É muito difícil compreender sociedade sem entender religião. No entanto, apesar da religião não ter desaparecido, muitos acreditavam que isso aconteceria. Pelo contrário, na pós-modernidade, a espiritualidade tem se tornado um elemento comum na vida das pessoas, diverso nas experiências humanas. Nós, hoje, temos muitas perguntas a respeito desse tema. Talvez mais perguntas do que em qualquer outro período da história. E por essa razão, as pessoas sentem apreensão em relação a esse assunto. E hoje eu gostaria de apresentar alguns dos medos, das ansiedades mais comuns que as pessoas têm a respeito de uma vida religiosa, de uma vida com Deus. Medos que nos prendem, muitas vezes,
a uma espiritualidade rasa, superficial. Medos que nos afastam, nos mantêm nas sombras, na periferia da vida religiosa e não nos permitem experimentar a essência do que é um relacionamento com Deus. Sabe, nós encontramos aqui na Bíblia um personagem que se considerava um homem muito religioso. No entanto, apesar de ter muitas perguntas, ele tinha medo de buscar as respostas. Seu nome, Nicodemos, um membro do Sinédrio judaico, uma espécie de conselho político-religioso dos dias de Jesus, esse homem ouviu a respeito de Jesus Cristo, do seu ministério, mas decidiu que um encontro formal com o Mestre Jesus seria motivo de muita exposição para ele, um líder religioso. Por isso, escolheu uma outra estratégia. Encontrou Jesus de noite. Quais eram seus medos? Os medos de qualquer um de nós. Entre os medos mais comuns ao iniciar uma vida com Deus, está o medo dos rótulos. A nossa sociedade é uma sociedade secular. No entanto, isso não significa de forma alguma que as pessoas hoje são descrentes ou ateístas. Pelo contrário, pesquisas indicam que a maioria dos brasileiros, por exemplo, acredita sim em Deus. Mas desistiram de perguntar para a igreja o que é certo ou errado. E sabe, essa autonomia do indivíduo em relação à igreja faz com que as pessoas não queiram ser relacionadas com algumas figuras religiosas, como, por exemplo, o rótulo do crente, do beato, daquele rato de igreja. Ser identificado por práticas religiosas próprias desta ou daquela igreja acaba sendo motivo de vergonha para muitas pessoas. E eu compreendo. Eu compreendo que algumas igrejas, algumas práticas religiosas que a gente vê, por exemplo, na televisão, acabam formando estereótipos. Mas sabe, se envergonhar da sua experiência com Deus apenas porque outras pessoas fazem parecer que o relacionamento com Ele sempre acontece assim numa base de fanatismo, de ignorância, acaba contribuindo para que essa imagem se fortaleça. E por outro lado, tem muita gente pensante, gente que procura bons valores para a sua vida e sabe reconhecer quem tem a mesma visão e é um religioso. Eu li recentemente a história de um judeu brasileiro e que decidiu adotar um pouco mais da herança e da tradição cultural religiosa de seu povo. Costumeiramente, ele usava aquele chapéuzinho que a gente vê os judeus usando, né, que chama kipá, e que é um símbolo da presença de Deus sobre nós sempre, né, que apesar dos nossos pensamentos, o homem tem que buscar sempre a orientação e a iluminação de Deus. É, né, um símbolo bonito para isso. Usava apenas num momento ou outro do ano e tal, e de repente ele disse, olha, eu vou assumir isso como parte da minha identidade, da minha cultura, não preciso me envergonhar disso, e resolveu usar isso todos os dias. No primeiro momento, aquela reação das pessoas, né? Tá de kipá hoje? É algum feriado judaico? Não estou sabendo, né? E não, ele continuou usando todos os dias. E um dia, ele tinha que tomar essa decisão. Hoje eu vou para uma entrevista de emprego, e aí, vou com a kipá ou vou sem a kipá? E ele falou, não, é parte da minha herança, de quem eu sou. Eu não vou ter vergonha de quem eu sou, eu vou. E foi. E ele contando que quando chegou ali de frente do entrevistador, aquela ansiedade, né? Será que o homem vai olhar mais para a minha cabeça do que para mim? Como é que está isso, né? E o entrevistador foi todo ali natural, naquele momento, sentaram-se, depois daquela cordialidade, a primeira pergunta de um entrevistador, né? Por favor, me diga, quais são os seus valores? O que é mais importante para você? E ele escreve que ficou pensando, né? E agora, sou honesto ou não sou? Bom, mais cedo ou mais tarde ele vai ter que me conhecer, melhor agora. Lembrou de um conselho da esposa. É melhor que você descubra se o seu futuro chefe é intolerante ou não com você antes de você ser empregado dele. E com coragem ele disse, bom, o que é importante para mim? 3 coisas. Deus, família e trabalho, nessa ordem. O homem olhou, continuaram a conversa, e no final da entrevista, aquele clima já gostoso e tal, descontraído, o judeu fez a pergunta. Fiquei curioso, mesmo correndo o risco de comprometer o nosso encontro, que foi tão agradável,
Eu queria fazer a mesma pergunta para você, entrevistador. E para você, quais são os seus valores? O homem parou um instante e disse: Deus, família e religião. Nessa ordem. Não preciso nem dizer que ele foi contratado. Jesus Cristo deixou um conselho para nós nos evangelhos. E que fala a respeito desse sentimento sobre Deus. Jesus escreveu: Se alguém me reconhecer em público como seu amigo, eu o reconhecerei abertamente como meu amigo diante do meu Pai que está no céu. Sabe, esse aspecto dos rótulos. Não se deixe envolver pelo peso negativo dos estereótipos. O fato de você ter uma vida com Deus, de você se envolver numa comunidade de pessoas que têm os mesmos valores que você, isso não significa que você concorda com todo tipo de distorções religiosas que acontecem ao seu redor. Não ceda a esse tipo de preocupação, porque afinal de contas, é o outro cheio de preconceitos e julgamentos que acaba sendo vítima de sua própria miopia nos relacionamentos. Não tenha medo de ser rotulado. Segundo medo que as pessoas têm em relação a uma vida com Deus, é o medo dos compromissos. E talvez essa tenha sido a pergunta mais repetida pelas pessoas a respeito de qualquer religião. Talvez você já tenha feito essa pergunta ou tenha ouvido alguém fazê-la. Bom, falando de religião, estou curioso. O que é que a sua igreja proíbe? Já ouviu isso? Talvez a culpa seja dos próprios religiosos. Em diversas ocasiões é muito mais fácil, mais cômodo dizer: ah, eu não faço tal coisa porque a minha religião não permite. Já ouviu isso também, né? Isso é mais fácil do que afirmar quais são as suas convicções a respeito desse assunto ou daquele, mesmo que lá na origem este seu princípio, este seu valor esteja ali primeiro na palavra de Deus, em algum momento ele precisa ser seu, ser a sua convicção. Todos nós temos preocupação com as letras miúdas do contrato, né? E tá certo. Antes de nos comprometermos com algo, precisamos saber quais são as nossas responsabilidades, se eu e você temos condição de cumpri-las. Mas aqui é que está o ponto em relação a este medo. Cristianismo não é a religião do não. Paulo escreveu sobre esse assunto e ele diz o seguinte: alguém vai dizer, eu posso fazer tudo o que quero. Pode, sim, mas nem tudo é bom para você. Eu poderia dizer, posso fazer qualquer coisa, mas não vou deixar que nada me escravize. Em outro lugar, Paulo também escreveu, pois aquilo que o homem semear, isso também colherá. Sabe, religião é isso. Ela funciona, as nossas escolhas, aquilo que é certo, o que é errado, funcionam dentro da lei da ação e da reação. E nesse sentido, a vida com Deus é muito parecida com o casamento, por exemplo. Homens, aqui entre nós, o que aconteceria se você de repente acorda de manhã cedo, está ali a sua esposa ao seu lado, e bonita daquele jeito que todas acordam, né? Você, sorridente, diz: querida, como é gostoso acordar ao seu lado. Dá um beijinho nela de bom dia. Vai para o trabalho e ao longo do dia manda aquelas mensagenzinhas no WhatsApp: amor, pensei em você hoje. Alegrou meu dia, estou tão entusiasmado para chegar em casa e te ver de novo, né? E aí, quem sabe ali no meio do dia, não vai alterar muito o seu orçamento, você entra naqueles sites que entregam flores, né? E não é nenhuma data especial, mas você manda uma florzinha para ela, uma coisa assim só para marcar. Como é que você acha que essa mulher vai estar te esperando quando você chegar em casa? Lei da ação e reação. Garanto que você vai ter uma noite muito feliz. Agora, se você acordar como um dia comum, gasta mais tempo no celular e nas notícias, sai de casa sem falar bom dia, sem dar um beijinho, esquece da mulher o dia inteiro, o que você vai encontrar quando você chegar em casa? Lei da ação e reação. Assim é a vida com Deus. As suas escolhas vão definir aquilo que acompanha você. Deus
não está interessado em oprimir você, em exigir sacrifícios bobos, coisas que não são importantes para qualquer um de nós. Definitivamente, Deus não é um menino mimado, genioso, que impõe sua vontade sobre nós assim de graça. Pelo contrário, as orientações, os princípios que Deus compartilha conosco através da sua palavra, através da Bíblia, são no sentido de nos ajudar a compreender qual o melhor caminho para desfrutarmos relacionamentos significativos com as pessoas e com Ele. A palavra de Deus mostra Jesus fazendo esse convite. Ele diz: venham a mim, todos vocês que estão cansados de carregar as suas pesadas cargas, eu darei a vocês descanso. Sejam meus seguidores, aprendam comigo, porque sou bondoso, tenho um coração humilde, e vocês encontrarão descanso. Os deveres que eu exijo de vocês são fáceis, e a carga que eu ponho sobre vocês é uma carga leve. Vida religiosa não é uma vida de sofrimento. Não tenha medo de assumir compromissos com Deus, são bons compromissos. Deus sabe cuidar dos seus filhos e espera de nós apenas que aprendamos a fazer boas escolhas e a priorizarmos aquilo que é correto, o que é honesto em todos os aspectos da nossa vida. Há um outro medo que as pessoas sentem no relacionamento com Deus e que está muito ligado a isso que estávamos falando. É o medo de errar. E talvez você possa dizer: tudo bem, eu entendi a respeito do compromisso, mas e se eu falhar? E se eu não conseguir viver à altura das expectativas, dos valores de Deus nos meus relacionamentos, na minha vida em geral, o que é que acontece? Como é que Deus vai agir? E essa é uma excelente pergunta. Revela uma preocupação, quem sabe, sobre as muitas histórias e narrativas a respeito dos juízos de Deus que encontramos ao longo da história. E eu preciso admitir, é prudente, muito prudente você lembrar que Deus é justo. E que a injustiça deve ser combatida, a injustiça deve ser punida. Todos nós queremos isso. Mas eu preciso dizer a você que corremos o risco de ser superficiais quando não diferenciamos as atitudes dos motivos. E eu posso dizer a você que Deus não é superficial. Ele é claro em dizer que os homens julgam pela aparência exterior, mas eu examino os pensamentos, as intenções do homem. Deus nos conhece melhor do que nós mesmos. E a Bíblia diz que Ele é nosso Criador. Deus sabe das nossas limitações, sabe da nossa propensão ao pecado, apesar das nossas melhores intenções. O que Deus espera de nós, Ele espera sinceridade e humildade em relação aos nossos pecados, às nossas falhas. A Bíblia também é clara em dizer que se nós confessarmos os nossos pecados, Deus é fiel e justo para perdoar os nossos pecados e nos purificar de toda injustiça. Você percebe a condição? Se confessarmos, se reconhecermos a nossa imperfeição, os nossos erros, Deus perdoa. Mais do que isso, a Bíblia não está dizendo que saímos devendo perfeição a Deus por causa do seu perdão, mas que Ele nos purifica da injustiça. Perfeição, justiça, nos tornarmos pessoas melhores, isso tudo é resultado de uma vida com Deus. É resultado da presença dEle na nossa vida. Por isso eu posso dizer a você, não tenha medo de falhar com Deus. Deus está disposto a nos oferecer oportunidades para errarmos. Voltando às minhas memórias da infância, eu me lembro quando estava ali no 7ª série, 8ª série, naqueles jogos escolares entre as turmas, eu me lembro, a gente tinha o time de futebol da classe. E tinha um colega que ele era muito habilidoso, tinha muita facilidade para driblar e tal, era um excelente atacante. Mas era só ele, né? O resto do time não colaborava muito, né? E às vezes ele ficava receoso, né? De, quem sabe, arriscar um pouco mais e comprometer o resultado e a gente perder um jogo. E eu era goleiro, jogava sempre atrás,
Eu me lembro de algumas vezes, em alguns jogos, conversar com esse meu amigo e falar para ele: cara, é o seguinte, se você não tentar, a gente vai perder mesmo. Então faz o seguinte, arrisca, vai para frente, ataca, faz o que você sabe fazer. E eu me viro. E se eu tomar o gol, a culpa é minha. Vai tranquilo. Oferecer a oportunidade de falhar é importantíssimo. A gente precisa colocar isso nos nossos relacionamentos. A gente precisa aprender a oferecer às pessoas a possibilidade de errar com a gente. Deus faz isso com a gente. Deus oferece a você e a mim possibilidade de errar. Sabe por que Ele faz isso? Porque quando Ele nos oferece a oportunidade de errar, Ele nos ajuda a vencer, a superar, a aprender. É por isso que Ele está disposto a conviver com os nossos erros nessa perspectiva do crescimento. Não tenha medo de errar. Um outro medo que as pessoas têm no relacionamento com Deus é o medo de confiar. E esse medo está ligado à dúvida sobre a capacidade de Deus em nos aconselhar, em prover o que precisamos, ou mesmo em nos proteger dos problemas da vida. E talvez a maior parte dos problemas em confiar em Deus esteja ligada à nossa expectativa a respeito de Deus. Muitas pessoas tendem a ver Deus e a espiritualidade de forma geral de uma maneira muito mística, mais como algo mágico, algum tipo de talismã, algo que o próprio indivíduo possa controlar a seu favor. E veja, aqui é importante sermos honestos sobre o tipo de compromisso que Deus assume com a gente. Você provavelmente conhece algumas famílias em que os pais são superprotetores. Meu pai, quando deixou a família dele, há muitos anos atrás, lá no Rio Grande do Sul, e veio para São Paulo, eu posso dizer que, num primeiro momento, ele foi um pai superprotetor. Eu me lembro de ouvir meu pai dizer, não uma, mas muitas vezes, a seguinte frase: eu vou dar para os meus filhos o que eu não tive. Meus irmãos abusavam disso. Principalmente quando estava na loja de tênis e tinha um lançamento. E meu pai, mesmo que aquilo fosse comprometer um pouco mais o orçamento, algo supérfluo, desnecessário, mas essa postura dele, ele ia e comprava. Mas sabe, nem sempre esse é o melhor caminho. E eu me lembro claramente do meu sentimento, quando ali, perto dos 18 anos, época de serviço militar, e buscar o primeiro emprego sem nenhuma experiência anterior. Como eu senti inveja dos colegas que com 16, 17 anos foram fazer Senai, já estavam empregados e já tinham seu salário. E eu lutando para entrar no mercado de trabalho. Pais superprotetores nem sempre preparam os filhos para a vida adulta. E, na verdade, esse é o papel dos pais. Investirem para que os seus filhos estejam preparados para a vida adulta. É muito importante termos essa visão. Nós, pais, precisamos fornecer as ferramentas possíveis, a confiança necessária aos nossos filhos. A dependência dos filhos, ouvir e fazer aquilo que os pais lhes dizem, só faz sentido se ela é vista na dimensão de conquistar a independência. Dependência dos pais só faz sentido na perspectiva de que os filhos alcancem independência. E é assim que Deus age conosco. Deus está conduzindo a nossa vida a fim de nos preparar para os desafios que ela vai nos trazer. Ouça com atenção esse texto que encontramos na Bíblia. Deus diz: porque sou eu que conheço os planos que tenho para vocês, diz o Senhor. Planos de fazê-los prosperar e não de lhes causar dano. Planos de dar-lhes esperança e futuro. Sabe, se Deus não visualizasse para nós, como seres humanos, um bom futuro, não tivesse bons planos, não imaginasse, sonhasse com uma vida melhor para nós, de fato Deus não seria digno da nossa confiança. Mas nós não precisamos ter medo de confiar em Deus, porque Ele assume o compromisso de conduzir a nossa vida. Por isso, não tenha medo de confiar em Deus.
Um outro medo que as pessoas sentem, um último medo que as pessoas sentem em relação à vida com Deus, é o medo da frustração. E aqui eu preciso voltar ao tema das nossas expectativas em relação a Deus. Nós só vamos nos frustrar com Deus quando não compreendemos a forma como Ele conduz a nossa vida e o compromisso que Ele assume com a gente. Eu me lembro, num momento muito marcante da minha vida, foi quando eu senti fortemente esse chamado, essa vocação de Deus, para me preparar para ser um pastor, para ser alguém ligado à experiência religiosa das pessoas. Muito novo, ali por volta dos 18 para 19 anos de idade, e tomei essa decisão. Eu precisava fazer a faculdade de teologia, isso significava um curso de período integral, e a minha única oportunidade de trabalho seria nas férias, para ajudar no suporte financeiro das despesas com a faculdade. E uma opção naquele período, naquela época, para os jovens estudantes, era se envolver com vendas de livros e revistas, e essa venda direta, essa venda de casa em casa. E eu fiz um curso rápido, nunca tinha trabalhado assim com o público, com as pessoas. Na verdade, eu era muito tímido, tinha dificuldade de falar. E estar num lugar assim para falar para uma pessoa já ia ser difícil. Imagina falar para todos vocês. Nunca me imaginei fazendo isso. E agora eu estava ali e depois de decorar, de estudar um pouco, eu ia começar a vender os primeiros livros, as primeiras revistas. E eu me lembro que fui numa rua, um bairro bem tranquilo, residencial, tudo perfeito, as pessoas relativamente atenciosas, era fácil de conversar com as pessoas, e eu estava ali pela primeira vez na vida para vender alguma coisa para alguém que eu não conhecia. E eu me lembro de apertar a primeira campainha, e assim que tirei o dedo, na hora me veio um pensamento: o que, que eu fiz? Que besteira foi essa? Apertei a campainha da casa de um completo desconhecido para falar com ele? Que loucura isso! Vou pedir desculpa e fui embora. E foi o que eu fiz. A pessoa saiu, eu pedi desculpa e fui embora. Parei na segunda porta, de frente com a casa. A casa assim, tranquila e tal. Eu olhei para a casa e falei: mas como é que eu não vou ter coragem de apertar a campainha? Isso aqui parece tão fácil, tranquilo. Vou tentar de novo. Apertei a segunda campainha. Tirei o dedo e falei comigo mesmo: fiz de novo. Saiu a pessoa, me apresentei, conversei rapidamente, nada de falar de livro e tal. E fui para a próxima. Parei na frente da terceira casa. Chorei igual uma criancinha, 18 anos de idade, e eu lutava comigo mesmo. Afinal de contas, o que, que eu sou? Sou gente ou sou bicho? Como é que eu não consigo falar com as pessoas? E aí, aquele momento de angústia com Deus: Deus, o Senhor está me chamando para ser um pastor, para estudar, para conhecer melhor a Bíblia, para ter uma vida especial. E estou passando por isso, por quê? Qual o teu plano? O que isso tem a ver? E aquele momento de frustração com Deus. Mas segui aquele dia e no final da tarde já estava conseguindo conversar com as pessoas. Mais à frente, pensando a respeito das experiências que eu tive, eu entendo como Deus estava cuidando de mim e me dando as experiências necessárias para desenvolver habilidades que seriam úteis para mim para o resto da vida. Como ser sensível às pessoas, como aprender a conversar com as pessoas, como florescer como pessoa. Deus sabe cuidar de nós, e não nos frustraremos com Deus se entendermos como Ele cuida da gente. A Bíblia nos afirma que Deus é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo o que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder que atua em nós. Eu posso dizer a você: Deus não erra. De fato, Ele nos conhece melhor do que nós mesmos, sabe o que nós precisamos. E, queridos, adquirir essa sensibilidade, uma percepção aguçada a respeito da direção de Deus para a nossa jornada espiritual, isso é algo que toma tempo. Tempo com Deus. Alguns de nós teremos dúvidas ao longo da caminhada. E saiba, isso é normal. Deus vai nos dar algumas respostas, e essas respostas nos ajudarão a confiar, mesmo quando não temos todas as respostas. Mesmo assim, não se decepcione, continue em frente. Um dia saberemos todas as respostas. E sobre esse assunto, a frustração com Deus, eu acho que ninguém definiu tão bem essa questão quanto a autora do poema Pegadas, que eu gostaria de compartilhar com vocês hoje. Quando ela começa dizendo que: uma noite tive um sonho, e sonhei que estava andando na praia com o Senhor. No céu passavam cenas da minha vida,
E para cada cena que passava, percebi que eram deixados dois pares de pegadas na areia. Um era o meu, o outro do Senhor. Quando a última cena da minha vida passou diante de nós e olhei para trás, para as pegadas na areia, notei que muitas vezes no caminho da minha vida havia apenas um par de pegadas na areia. Notei também que isso aconteceu nos momentos mais difíceis e angustiantes da minha vida, e isso aborreceu-me deveras, e perguntei então ao meu Senhor: Senhor, tu não me disseste que, tendo eu resolvido te seguir, tu andarias sempre comigo em todo o caminho? Contudo, notei que durante as maiores tribulações do meu viver havia apenas um par de pegadas na areia, e eu não compreendo porque nas horas em que eu mais necessitava de ti, tu me deixaste sozinho. E então o Senhor me respondeu: meu querido filho, jamais te deixaria na hora de prova e sofrimento. Quando viste na areia apenas um par de pegadas, eram as minhas. E foi exatamente aí que te carreguei nos braços. Não tenha medo de confiar em Deus. Não tenha medo. Deus não nos decepciona. E você? Quais são os seus medos? Quais são os medos que te impedem de buscar uma nova e profunda relação com Deus? Sabe, mais do que simplesmente dizer que crê em Deus, mais do que isso, assumir riscos ao lado dele. Nicodemos entendeu isso naquele encontro com Jesus. Ali, envolto pelas sombras da noite, as perguntas de Jesus abriram um caminho ao seu coração que o fez perceber que ele precisava sair da periferia da espiritualidade e permitir que Deus o conduzisse por uma nova e significativa experiência espiritual. Poucos capítulos à frente, no livro de João, depois daquele encontro, os companheiros do Sinédrio incumbem uma guarda de soldados de acompanhar Jesus ao longo do seu ministério. Durante todo o dia deveriam ouvir tudo que Jesus fazia e falava, e encontrar alguma falha para pegar Jesus e, quem sabe, condená-lo. E é interessante que, para trazer o relatório, os guardas chegaram diante dos líderes do Sinédrio, que Nicodemos fazia parte, e disseram: olha, não sei por que vocês nos mandaram, nunca ouvimos alguém que fala como esse homem. Os líderes do Sinédrio ficaram enfurecidos com os soldados e disseram: vocês agora vão se tornar discípulos desse homem. E enquanto a coisa estava tensa, Nicodemos entende que aquela é a oportunidade para dar um passo decisivo em se posicionar espiritualmente. Ele sai das sombras e a sua voz é ouvida diante do Sinédrio. Nicodemos tem a coragem de dizer: permite a nossa lei que um homem seja condenado antes de ser ouvido. É certo o que estamos fazendo. Coragem. Coragem de se posicionar. Coragem de confiar. Coragem de arriscar. Obviamente a reação era a mais esperada. Imediatamente os seus pares o condenaram de ser um galileu, de ser alguém que tinha algum compromisso com Jesus Cristo. Mas ele entendeu que ali era o lugar que ele devia estar sempre. Poucos capítulos à frente ainda, na história do Evangelho de João, o momento mais difícil da experiência de Jesus Cristo, quando naquela sexta-feira, no meio da tarde, Jesus deixa o seu último suspiro na cruz. Sua vida se vai, se rompe como um fio. Todos os discípulos sumiram. Jesus está sozinho. O que fariam com aquele homem? O que fariam com o corpo de um condenado? Segundo a lei judaica, nenhum homem deveria tocar naquele cadáver. Nenhum judeu era digno de tocar no corpo de um condenado. Pagãos deveriam carregar o corpo de Jesus Cristo. E nesse momento tão dramático, Nicodemos, junto com José de Arimateia, se colocam diante de Pilatos e dizem: nos dá o corpo de Jesus.
definitivamente. Nicodemos sai dos bastidores da espiritualidade para assumir a sua posição como discípulo de Jesus Cristo. Em todo o Evangelho, quem sabe a maior doação, o maior presente ofertado a Jesus Cristo, foi o que Nicodemos ofereceu a Ele. Alguém que entendeu que se nos colocamos em busca do novo, Deus nos surpreende com algo melhor do que a gente experimentou até aqui. Sabe, nada nessa vida que realmente tenha valor está livre de riscos. A sua relação com Deus depende de uma única e importante decisão. O que é que é mais importante para você? Em toda a sua vida, o que mais tem valor para você? Qual a ordem? O que vem primeiro? Um lindo texto da Bíblia nos diz, e quem sabe possa ser a sua resposta: a minha porção é o Senhor, portanto nele porei a minha esperança, porque o Senhor é bom para com aqueles cuja esperança está nele, para com aqueles que o buscam. O que é que você está esperando? Coloque-se em busca do novo. Apenas Ele, apenas Jesus Cristo, é a única fonte real de maturidade, de confiança, de vida, de verdadeira bondade. Se você estiver em busca de uma fé profunda, consistente, tudo mais estará no seu lugar. Basta uma escolha, uma decisão. Qual é a sua? Bom Deus, quem sabe muitos de nós, aqui hoje, estamos diante de uma situação que não compreendemos. Se olharmos para a nossa vida, parece que está tudo tão certo, tudo no seu lugar, mas em alguns momentos sentimos como que falta um propósito, falta algo. Alguns de nós já cansaram de procurar em tantos lugares e tantas fórmulas, mas ainda precisamos, sentimos que devemos seguir em frente, de que há algo novo que finalmente vai nos preencher. E eu oro, Senhor, para que cada um de nós encontre a cada dia uma razão para seguir em frente. E que assim como Jesus Cristo nos disse, que se buscarmos em primeiro lugar, se o mais importante da nossa vida for o relacionamento contigo, o teu reino, a tua justiça, aquilo que é certo, finalmente as outras coisas encontrarão o seu lugar. Por isso, Senhor, nos ajuda na nossa jornada, na nossa caminhada espiritual, não termos medo de deixarmos as sombras e vivermos uma vida real contigo através de Cristo Jesus. Nos ensina, precisamos aprender, nos ajuda a termos percepção da tua presença conosco, e com certeza, Senhor, encontraremos paz, encontraremos realização. Conduza a nossa vida passo a passo. É a oração que fazemos hoje. E se o Senhor atender a nossa oração, podemos aprender a descansar em Ti e finalmente viver. Oramos por Jesus Cristo, aquele que pode todas as coisas. Em nome dEle. Amém. Obrigado pela companhia. Deus abençoe muito você. E se Deus permitir, sábado que vem estamos juntos para mais uma série, para mais uma jornada. Deus abençoe você, nos vemos. Vá em paz, Deus abençoe você.